Sejam bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo. Galera, pô, antes de mais nada, eu queria agradecer todo mundo aí que tem entrado. Nos últimos dias, o canal teve um alcance, assim, absurdo. E o legal, cara, é que foi de maneira homogênea. A gente colocava vídeo do Atlético Mineiro, teve um alcance muito legal. Vídeo do Palmeiras teve um alcance muito legal. Vídeo do Flamengo teve um alcance, né, ainda maior. A gente sabe que a torcida do Flamengo é sempre muito engajada com as notícias do Flamengo. O Flamengo movimenta muito seus bastidores, então sempre tem novidades saindo a respeito do Flamengo. Então, cara, de coração mesmo, eu acho que é o que eu sempre falo aqui, né? Eu não quero propor monólogo do vídeo, embora seja um vídeo gravado, não seja uma live. Eu quero sempre a participação de vocês aí no, nos comentários. E vocês têm, assim, engajado de uma maneira fenomenal o canal. Então, muito obrigado mesmo de coração. E a gente continua aí, sempre trazendo nossas opiniões. Sempre compartilhando aqui um pouquinho do que eu acho. É um canal de opinião e é sempre isso que eu vou trazer aqui, né? Da forma mais sincera possível e da forma mais amigável possível. Tentando tirar, né, o máximo ali o clubismo, né, deixando o clubismo de lado e colocando aqui opiniões sensatas, equilibradas, para que todas as torcidas possam se sentir acolhidas e representadas aqui nesse canal, acima de tudo. É um canal de opiniões de um palmeirense, mas onde a gente fala sobre o espectro do futebol como um todo. E já vamos começar então. Eu acho que era isso que a gente esperava do Palmeiras ontem. Eu acho que era exatamente isso. Quando você tem investimento, quando você vê uma gestão que trabalha em prol do seu time, que quer engrandecer o seu clube, que quer fazer do seu time um protagonista, e esse é o resultado. A gente viu aí o passeio do Flamengo, uma partida de exibição. Uma partida tranquila, sem preocupação, pressionaram, né, tomaram posse ali da maior parte do jogo. Teve aquele lance lindo do Everton Ribeiro. Foi uma pena não ter sido correta a conclusão, mas que lance foi aquele absurdo ali, né, trabalhando junto com o Pedro, aquela triangulação ali, aquele lance maravilhoso do Everton Ribeiro. Teve os gols aí dos principais jogadores, né? Gabigol deixou o dele, Pedro deixou o dele. Então, assim, teve as substituições, jogadores, né, utilizou o banco de reserva. Então, foi um jogo realmente de um time grande. E todo time grande, ele vem para vencer de times com menor expressão. Com todo respeito a times com menor expressão. Mas quando o time grande, ele entra, ah, né, então é um jogo fácil. Exatamente. É essa sensação que tem que dar. De ser um jogo fácil, de ser um jogo tranquilo. E o Flamengo, ele fez isso. Ele impôs aquele jogo que eu queria ter visto no Palmeiras ontem contra o São Bento. E eu não vi. Ontem eu vi um Palmeiras saindo cansado, eu vi um Marcos Rocha com 3 metros de língua para fora, porque não estava aguentando correr. Na verdade, toda hora que mostrava para ele, ele estava de costas, porque ele sempre estava de costas pro lance. Ele não dava conta de voltar. E, cara, eu vi ali, né, um Dudu tentando fazer de tudo, saiu esgotado porque tentou jogar por meio time, e o resultado foi aquela partida pífia. Até o técnico meio que cobrou de forma muito discreta, né, e formal ali, as contratações. Então é assim que eu queria ver, entendeu, o Palmeiras? Não tem muito o que falar aqui hoje. Foi um jogo tranquilo. Mais uma vez a gente viu, né, aquela dobradinha ali, Gabigol, Pedro, entrando junto. Nos modelos ali em que o Dorival implementou, o Vitor Pereira falou que não iria mudar isso, até porque era um modelo tático que dava certo. Então, assim, não é aquele jogo que a gente conseguiu ver o desempenho tático e técnico do Vitor Pereira em si, mas a gente viu o desempenho de um time, uma performance de um time que vem para ser grande e que vem para ser protagonista. E é isso que ele tem que fazer. Impor. Então, não tem mais muito o que falar, né? Fica aí, as minhas opiniões sobre o jogo. Eu achei que o Flamengo fez a parte dele, os reservas entraram, manteram a dinâmica de jogo, o Flamengo ainda conseguiu até mais gols depois e sai com uma vitória muito consistente, com uma partida ali de exibição para sua torcida, né? Uma partida ali para os torcedores rever os jogadores, reencontrar ali o Gerson que está voltando ao clube. E é isso. Não tem mais muito o que dizer, não. Parabéns pela vitória aí a todos os amigos flamenguistas que frequentam o canal aí, coloca nas opiniões o que você achou do jogo, o que você achou que pode melhorar. E é isso aí, pessoal. Forte abraço a todos, valeu.